Fala galera, estamos aqui de Tiranossauro Rex em meio às batalhas frenéticas que estão acontecendo. Já tem o Austroraptor ali, ó, correndo no meio da loucura. Faleceu. É, não durou muito, coitadinho. Eita, nossa, eu acho que eu vou dar a volta aqui porque esses shunts estão eliminando tudo. Ó, e aí, Spinão? Mandar amizade pra ele. Ah, peraí. Tá tendo uma luta ali, ó. Vamos se intrometer no meio. Vamos tentar pegar aquele espino. É, nem precisou, pra falar a verdade. Estão vendo aqueles três giganotossauros ali? Então. Ih, rapaz, os três estão virados pra mim. Essa não. Ih, rapaz, estão vindo na minha direção cautelosamente. Você se acha durão? Vem aqui pra eu arrancar esse sorriso da sua cara. Beleza, né? Vamos ter que lutar. Aí, beleza? Mordi. Aí, mordi. Mordi. Nossa, quebrei a perna já. Aí, mordi. Aí, dei mais uma mordida, derrubei. Beleza. Aí, eita nossa. Aí, derrubei e caí. Ah, pelo menos a gente fez um estrago legal, hein? Olha só os giganotos aqui, ó. Vamos chegar correndo. Opa, águas passadas, fiquem tranquilos. Ui, o cara tá vindo. Ó, tem um maiazinho ali, ó. Ih, rapaz, tá nascendo um monte de galera ali, ó. E tem um giga vindo na minha direção ainda. Ó o Maia. Ó. Ah, não, vou dar... Ah, eu vi isso, hein, Maia. Toma. Deu uma mordida nele. Ó o Maia bolado, galera. Ó o Maia bolado. Ah, vou te matar agora. Aí, ó. Toma, acertei. Ó o Maia. Calma, Maia. Amigo, amigo. Fica tranquilo aí, ó. Não quero nada. Ó o Spinão aqui. Toma. Tomou mordida. Ai, ai, ai. Eita. Não esperava por essa. Não esperava por essa. Eu achei que... Eu achei que o cara ia deixar eu morder, sabe? Ah, mas ele tá aqui, ó. Ó, ó, ó. Nossa, tomou mordida. E ele tá vindo pra cima de mim. Não. É, eu entrei no meio de uma luta de Spino e Rex. Eu sou um diablinho. Oh, que isso? Eu ia falar que ninguém ia me atacar, velho. Isso... Acabei de receber amizade aqui, ó. Muito obrigado, Triceratops, por me proteger. Sou aqui um diablinho filhote. Além daquele herreiro, eu acho que ninguém vai querer me atacar, né? A gente é fofo demais pra isso. Ih, olha ali. Nossa, o Triceratops foi no meio da batalha e não quis nem saber. Eliminou. Boa! Isso aí. Me proteja. Tô junto contigo aqui, ó. Não, não, não vai pra lá, não, não vai pra lá. Volta aqui, volta aqui. Vamos tentar ajudar. Capaz, não. Aí, mandei amizade. Tá dando chifrada e chifrada. Vou me afastar aqui porque tá ficando meio perigoso. Eita. Acabou de eliminar um espino e eu acho que vai eliminar o outro até. Bom, vamos dar um ataque final. Vamos ajudar aqui o nosso amigo. Pera aí, deixa eu pegar o ângulo certo. Ó, é agora. Vamos ajudar, vamos ajudar. Foi, tô atrás aqui, ó. Isso aí, tô atrás aqui. Colei, colei. Colei, ó. Colei. Ah, saca. Saca. Eita, tomou pisão, beleza? Aí. Deu mais um pisão. Aê, galera. Nossa. Agora tá na hora de chamar o segundo monstro mais poderoso do The Isle, Orodromeias. E a gente tá aqui tentando encontrar um oponente à altura. Tem altos ninhos aqui, pelo que eu tô vendo. Tem um ninho ali, outro ali. Aleatoriamente ainda. Ih, rapaz, eu acho que o Giga vai caçar um dos nossos parentes. Então vamos deixar. Vamos atrás dele. Vou ameaçar. Não, vai pegar. Não, vai pegar o Ourinho. Cuidado aí, Ourinho. Qual pegou? Isso aí, ameaça ele. Muito bem. Morde ele. Aí, tá mordendo. Isso aí. Nossa. Que isso? Aí, eu tô mordendo. Aí, colei atrás. Aí. Vamos lá, vamos eliminar. Aí, ó. Tô eliminando. Aí, tô bem atrás aqui. Colei atrás, galera. Colei atrás. Aí, ó. Ó, toma. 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 Aí, socorro. Aí, eu tô mordendo. Aí, não vai sobreviver, galera. Não vai sobreviver. Toma mordida. Vai... Se rendeu! Ele se rendeu, galera! Driblando os giga aqui, ó. Driblando os giga. Ó, ó, ó.
Ah, mas quase. Ei, uma aula a gente deu, galera. Uma aula aqui. Eu não entendo por que que tem esses ninhos aleatórios aqui, ó, que a galera fica fazendo. Não faz o menor sentido. E bom, eu estou com ele, aquele que não pode ser nomeado, o monstro dos monstros, e tem um Dilo correndo a toda velocidade atrás de mim aqui, ó. Manda ameaça pra ele. Ah, Dilinho. Ai, nossa. Olê, garoto. Toma. Toma essa do Galimimus Trolling. Aí, ó, subi aqui. O cara vem me pegar. Aí, ó, e agora? Qual é que é? Ih, mandei ameaça pra... Ah, ó, o cara lá, ó. Ficou desnorteado. Tomou só uma na cara e não soube mais o que fazer. Onde é que eu tô? Vamos girar aqui. Pronto. Tem cuidado, né, galera? Porque podemos quebrar a perna aqui nessas puladas. E olha só. Ó, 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 ó. Toma. Toma. Aqui tu também. Opa. Opa. Trollador demais aqui, ó. Ó. Jiu-jitsu. Valeu, falou. Ih, tá vindo o Carno, velho. Ficou bolado. Me ajuda aí, Psitaco. Bate nele aí, ó. Olê, garoto. Só corre, Carno. Só corre, menino. Só corre. Socorro! Priti, ó. Ó, ó, ó. Vamos zoar esse Carnotauro? Vamos lá. Ó, ele vai vir a toda velocidade. Olha só o que eu encontrei. Eita, nossa. Quebrou! Ah, quase quebrou! Ih, quase quebrou a perna. Ele me acertou uma mordida, mas... pelo menos... Ó, agora eu vou deitar aqui, ó. Pronto. Ó, ele vai vir aqui pra cima, se liga. Não, cruzou. Beleza. Acabou de ficar de manhã novamente. Os admins aqui estão loucaços. Pronto. Tô num lugar seguro aqui agora. Ó, velhinho ali, ó. Ah, vamos pegar esse velhinho. Vamos pegar, vamos pegar. Na verdade, eu acho que eu vou falecer antes de chegar no velo. Aí, beleza? Saltamos aqui. E realmente, faleci. Olha como a gente é bonitinho, galera. Olha que bonitinho. Saca só como que a gente é bonito. Fofo demais, né? Hey, yo, what the fuck? Bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então eu espero que vocês tenham gostado e se divertido. Não esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos, muito obrigado, eu espero que vocês tenham gostado. Eu estou aqui contra um Tiranossauro Rex. Ó, toma isso. Mordida e mordida no Rex. Ih, rapaz, fui de frente e já era. Caí na trollagem. Mas valeu a todos, muito obrigado. Até mais e tchau. Fui. Valeu.